Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Lua Felipe e Shakespeare é, sem dúvida nenhuma, sensacional. Essa semana foi comemorado os 400 anos da morte de Shakespeare, e mesmo depois de tanto tempo, ele continua sendo incrível. Ele continua sendo reconhecido por suas influências, por suas obras. Foi poeta, dramaturgo e ator com um universo extremamente rico, extremamente amplo, onde suas obras são revisitadas ano após ano, seja no teatro, no cinema, na televisão ou na literatura. Aquele Amor Impossível de Romeu e Julieta, que várias vezes a gente vê nas obras de hoje em dia, Sonhos de uma Noite de Verão, Rei Lear, Otelo, Tempestade, Hamlet, todos eles ganham novos ares em livros, em histórias em quadrinho, visto por olhos de outros autores. Podem ir se camuflando através de outros personagens, adquirindo um tom mais contemporâneo. Por exemplo, o Rei Leão, que a gente conhece muito bem, que traz intrigas e conspiração pelo poder, inspirados em Hamlet. Nove Noites e um Sonho de Outono, da Leslie Livingstone, que traz referências aos sonhos de uma noite de verão, com toda a sua fantasia, com amores, elfos e fadas. A Espera de Romeu, que traz Romeu e Julieta para os tempos de hoje, mistura ali com teatro e fantasia. Shakespeare, que traz as histórias através dos olhos de autoras brasileiras. A roupagem das obras de Shakespeare muda ao se transformarem em quadrinhos. Hamlet, A Tempestade, Otelo. Carregando para outros formatos toda a genialidade do autor inglês. E é fantástico ver que mesmo depois de tantos séculos, ele continua inspirando novas gerações. E você, o que já leu, viu e encontrou de referências a Shakespeare? Conta pra gente comentando ali embaixo. Não se esquece de se inscrever no canal e até o próximo vídeo.